Foi na PR-566, na saída para Itapejara do Oeste, próximo da comunidade rural de Secção São Miguel, perto das 7 horas da noite da segunda-feira. Rodrigo Nezi, de 34 anos, pilotava essa moto quando bateu nessa caminhonete que vinha no sentido contrário. O motorista da caminhonete não sofreu ferimentos. Já Rodrigo ficou gravemente ferido e foi encaminhado ao hospital regional. Porém, não resistiu e morreu ainda durante a noite da segunda-feira. A polícia agora vai apurar as causas oficiais do acidente.